Muito bom dia, seja bem-vindo ao Time Notícias da Hora 11. Um Time Notícias que hoje, 19 de abril de 2019, será diferente. O Time Notícias de hoje será virado a uma entrevista que teremos aqui então com o representante do Conselho das Religiões, nosso espaço em questão. Pois bem, muito bom dia, Sr. Albino. Começamos mesmo com a razão da tolerância, ponto de hoje, a Semana Santa, precisamente a Sexta-feira Santa. Como é que esta reflexão em torno da figura de Jesus Cristo e seus feitos pode ajudar os moçambicanos a tomarem um melhor rumo, tendo em conta os problemas que têm afetado o país? Bom, muito bom dia a todos telespectadores. Primeiro dizer que agradeço bastante ter sido convidado para neste dia santo falar sobre, refletirmos sobre como pode a figura de Jesus Cristo contribuir para o bem-estar ou moralização da sociedade. Primeiro encontramos Jesus como a luz do mundo. A figura de luz do mundo significa que ele ilumina o mundo. O mundo, por sua natureza, vive numa escuridão. A escuridão essa é a escuridão do espírito. É a escuridão do pensamento. As pessoas, por natureza, são pecadores. Então, esta natureza pecaminosa do homem, os seus pensamentos, a sua forma de estar, ela nos conduz a um erro. Então, Jesus Cristo, ele aparece como a luz, como aquele que veio abrir a mente e a visão da pessoa para viver o bem. Para levarmos a pessoa de Jesus Cristo para a nossa sociedade moçambicana hoje, estaríamos a dizer que Jesus Cristo, o Moçambique e o moçambicano precisa mais de Jesus Cristo hoje do que nunca. Numa época em que a sociedade ela está doente em várias vertentes, nós temos uma sociedade, infelizmente, extremamente doente. Eu digo sociedade política doente, sociedade civil doente, sociedade religiosa doente. Em todas as áreas da nossa vida está doente, precisa de uma cura, e cuja cura chama-se Jesus. E eu vou explicar isso rapidamente para perceber o que é que estou a dizer. Nós temos uma sociedade religiosa em que a religião ela precisa, até os evangélicos precisa do evangelho para a sua própria condução da vida. Até o religioso precisa de uma pregação da salvação e uma pregação de retidão e justiça conducente ao arrependimento e uma vida sã. Porque o poder da igreja reside na santidade. Então, a igreja, ela hoje está mergulhada numa situação em que se confunde a fé com o negócio. Confunde-se a fé com o curandeirismo. Confunde-se a fé com coisas obscuras, até o modo de viver mundano domina o círculo da igreja. Então, isso significa que a igreja por si precisa de uma luz, e cuja luz é Jesus. E talvez antes de fazer a segunda pergunta, explicar que quando estamos a dizer que a sociedade é na sociedade política, como temos todos nós ouvido, em todo sítio nós reclamamos, as pessoas vítimas de IDAI são roubados os poucos donativos que são dados. Significa que temos uma sociedade doente, em que em todas as áreas está doente, mesmo os políticos. Temos uma sociedade política extremamente doente. Então,
esta sociedade toda política doente, esta sociedade religiosa doente, esta sociedade civil doente, precisa de Jesus Cristo como a solução. Então, Jesus Cristo, mais do que nunca, é preciso em Moçambique para trazer uma luz, um caminho, um olhar diferente, uma perspectiva diferente de vida, isto é, um abandono de uma vida da escuridão para uma vida de retidão, isto é, concretamente, ou literalmente estou a dizer, um arrependimento total, uma mudança de um caminho de paradigma da vida para outra. Uma vida de retidão, uma vida de respeito, de temor e reverência a Deus. Uma vida de amor ao próximo. Uma vida de respeitar aquilo que é o bem e o patrimônio público. Uma vida em que toda a sociedade possa dizer, Moçambique, sim, é uma referência, é um exemplo, vale a pena confiar em Moçambique. Bem, tocou aqui num aspecto importante, Jesus Cristo pode ser a luz para o desenvolvimento, também para melhorar de toda a sociedade, seja no âmbito político, social e em outros. Nesta questão, nós todos os anos temos esta reflexão da Sexta-feira Santa e como defendem as igrejas, Jesus Cristo e a figura de Deus são para ser falados durante todos os anos, todos os dias. Por que que até aqui não temos essa mudança de comportamento por parte desses diversos setores sociais? Este é o assunto do fundo. Este é o assunto do fundo. A igreja fala de Jesus, a sociedade fala de Jesus, os políticos falam de Jesus como uma figura histórica, como uma pessoa pelo qual pode se unir as pessoas, conversar, tomar café, falando, conversando sobre Jesus. Mas Jesus, não precisamos nós de nos encontrarmos, falar ou conversarmos, tomar café em nome de Jesus. Não. Nós precisamos de interiorizar Jesus dentro de nós. Jesus precisa viver dentro de nós. Porque se Ele estiver dentro de nós, vai transformar uma mudança. Esta mudança que vai formar um novo caráter, o caráter de temor e reverência a Deus. O temor a tudo o que Deus não permite, o que Deus não quer. É literalmente, deixa eu dizer, Deus, a justiça divina vai estar dentro de nós. Porque falarmos de Jesus não basta. Mas o que importa é que Jesus esteja dentro de nós. Jesus vive em nós, Jesus transforma as nossas vidas, Jesus guia os nossos passos, Jesus guia os nossos caminhos, Jesus nos mostra como devemos viver como indivíduo, como uma sociedade. É isso que é preciso. O que está a faltar é nós, sociedade moçambicana, entrosarmos Jesus, ou aceitarmos Jesus como Senhor e Salvador da nossa vida, Ele entrar e deixarmos que Ele, Jesus, toma conta dos nossos destinos, dos nossos caminhos, da nossa maneira de viver, Jesus ser o Senhor na verdade, no verdadeiro sentido da palavra, Ele comandar, Ele mandar, Ele dizer. Eu tenho medo de dizer, olha, eu não posso fazer isso porque Jesus não quer. E eu podia fazer isso, mas o meu Senhor não me permite. É isso que falta em nós. Isto chama-se santidade. Isto é o que nos falta. E o poder da igreja reside na santidade. Se a igreja viver uma santidade, isto é, ter um temor reverencial a Deus e deixar que Deus seja Deus da sua vida, o caráter de Deus habitar em nós, o amor, o respeito e todo essas falo do amor, falo de dignidade, de longanimidade, de respeito, de temor. Tudo isso, se estiver em nós, vai formar uma nova pessoa. E esta sociedade moçambicana vai naturalmente deixar de ser uma sociedade doente. Porque o que é doença? A doença é o pecado que toma conta de nós. É o pecado que toma conta de nós. É a nossa maneira de pensar, de agir, de ser, de estar errada. Quando essa forma deixa de fazer parte de nós, aquilo que em teologia os outros chamam o poder da carne,
sobre o Espírito. Então nós temos que chegar a um ponto em que Jesus, ele tem um poder sobre a carne na nossa vida, as nossas decisões. Nós sejamos mais homens carnais, mas sim homens espirituais. Porque o que está acontecendo hoje, temos uma sociedade de homens naturais, que são pessoas que vivem numa sociedade como foram criados por Deus. Fazem, desfazem, segundo os seus próprios desejos, ninguém lhes repreende, não apenas a lei civil, se a lei não diz nada, pode fazer, desfazer. Aí, este é um homem natural. Mas também temos uma situação de homens, de crentes carnais. Crentes carnais são pessoas que foram batizados, até nas águas, no Espírito, vive mais parte, a maior parte do tempo na igreja, pessoas que até para saudar a pessoa falam em línguas, mas que essa pessoa, as suas decisões, a maneira de ser, a maneira de agir, vive e age segundo a vontade da carne, segundo o que a carne dele manda. Este é um crente carnal. Este crente carnal e o homem natural não tem diferença. E qual é o ideal? O ideal é sermos homens espirituais, em que vivemos no temor a Deus, em que vivemos no amor, na dignidade, no respeito, na humildade, na mansidão, vivermos a fé, vivermos com temor reverencial a Deus, vivermos amando incondicionalmente o próximo. Isso é o que Deus quer que nós sejamos. Aproveitando aqui esta deixa da figura de Jesus Cristo como a possibilidade ou a solução para os nossos problemas, queria abrir um parênteses para olharmos para a questão da paz no país, que deixou de estar orientada eminentemente à política desde o momento em que decidiu-se também incluir, em algum momento, algumas confissões religiosas neste processo. Acha que é desta que chega a paz efetiva? Aí, a sociedade percebeu que precisa de algo. Porque a igreja ou as confissões religiosas são o sal do mundo. Jesus disse à igreja: vós sois o sal do mundo. Não, a sociedade estava a caminhar sem sal. Era uma panela, era um cozido muito lindo sem sal. Então a sociedade percebeu, disse: olha, nós fizemos um prato muito lindo, mas sem sal. E o sal é a igreja. Está trazendo a igreja para fazer o seu papel, que é transformar as coisas e trazer o amor. Porque não há nenhum político que possa resolver, seja qual for o conflito, senão por amor. E o amor, o verdadeiro amor, é amar o seu inimigo. Falar bem de quem fala mal de si. Orar para aquele que te persegue. Bendizer aquele que maldiz. Este é o amor verdadeiro. Este é o amor de Jesus. Que Jesus, sendo ele inocente, foi maldito pelas pessoas, e ele, perante o Pai, bendisse as pessoas. Pai, eles não sabem o que estão a fazer. Jesus, quando era atacado, não respondeu pela violência, mas intercedeu pelo homem. Até chegaram ao ponto que ele diz que: Pai, tudo está consumado. A missão que me levou aqui na terra já está consumado. Cumpri. Que era dar a sua vida pelos pecadores. Então a igreja é o sal do mundo. A sociedade moçambicana em algum momento andou querendo fazer as coisas sem o sal. E quando a sociedade percebe que nós estamos errados, precisamos de sal, foi chamar a figura da igreja ou da religião. É aí onde esta paz efetiva vai se concretizar. A vinda do Papa vai fortificar isso. Aliás, quando falamos da igreja ou das confissões religiosas, estamos a falar de todas essas figuras religiosas que em nome de Deus agem ou em nome de Deus trabalham. O Papa, ele vem também reforçar o trabalho eclesiástico que os pastores, os bispos, os padres já estão a fazer aqui no território moçambicano. O Papa vem dizer: irmãos, vamos continuar nesta missão.
O Papa vem reforçar o trabalho de todas as confissões religiosas em prol da paz. Então, o Papa, o Santo Padre, ele vem dizer ao Moçambique e ao moçambicano que, olha, irmãos, o caminho da salvação, o caminho da paz, o caminho do respeito, o caminho do amor é sermos humildes e buscarmos Jesus como a nossa solução. Vou convidá-lo aqui a sairmos desse parênteses que tínhamos aberto, Sr. Albino. Atualmente têm surgido várias igrejas numa orientação muito criticada pela opinião pública devido às promessas que oferecem, nomeadamente de responder às ambições e problemas do homem, ao tempo do homem e não de Deus. Esta é a igreja criada por Jesus? Isto convém que aconteça. É necessário que isto aconteça, porque isto é cumprimento da palavra. Jesus, em Mateus 24, versículo 1 a 14, disse: acautelai-vos para que ninguém vos engane. Nos últimos tempos levantarão falsos profetas. Jesus disse: levantarão falsos profetas. Pessoas que vão acautelar e vão falar de si e vão falar dos assuntos mundanos para o mundo. Pessoas que vão trazer assuntos do poder das trevas para o mundo, em que no mundo sedente da palavra é o que está a acontecer em Moçambique. Jesus disse: levantarão falsos profetas, falsos apóstolos, pessoas que vão pregar o evangelho para o seu próprio enriquecimento, coisas parecidas com o evangelho, mas que não é evangelho. Este é uma obra satânica que vai trazer magias e obras que Jesus chamou de sinais enganosas, para que as pessoas possam seguir e levar multidões de pessoas para o inferno, prometendo essas pessoas o bem-estar material e social das pessoas, e não fazer ênfase à essência do evangelho, porque a essência do evangelho é a vida eterna, é que as pessoas mudem da sua maneira de ser, abandonar o pecado e viver uma vida santa, viver, colocar Jesus como o Senhor Salvador das suas vidas, e não o evangelho dos defuntos, dos mortos, dos demônios, dos familiares. Esse evangelho, quando acontecer, a sociedade não pode admirar. Tem que perceber que o tempo, Jesus disse que levantaram falsos profetas, falsos apóstolos, falsos pastores, que vão pregar para o seu próprio enriquecimento. E Jesus disse mais, disse: essas pessoas vão chegar no dia final, dizer: Senhor Jesus, nós pregamos em teu nome, nós curamos pessoas em teu nome, nós batizamos pessoas em teu nome. Essas pessoas terão feito isso, terão batizado, terão pregado, terão feito milagres em nome de Jesus. E ouça a resposta de Jesus. O Senhor diz: o Senhor dirá: nunca vos conheci. Vão onde vocês estiveram a trabalhar para encher as vossas barrigas. Não, essas pessoas estão a trabalhar para alimentar as suas próprias barrigas, o seu próprio ego, o seu próprio orgulho, o seu próprio... Eles já receberam o salário deles. Tem o salário deles, já receberam. E eu quero lhe dizer, irmão, a sociedade não pode ficar perturbada com isso, mas antes deve acautelar para não se deixar levar com o evangelho materialista. O evangelho que começa no materialismo e termina no materialismo. Isto convém que aconteça para o cumprimento das profecias. Significa que o que Jesus disse é verdadeiro. Então, isto, a sociedade, mais uma vez, deve se acautelar, porque estamos nos últimos tempos da vinda do Messias. Jesus está quase a voltar. E isto são sinais da vinda de Jesus. E é verdade que Moçambique é um país laico, mas não é a altura de se começar a tomar alguma atitude, não é possível tomar alguma atitude governativa para evitar esse alastramento, ou mesmo deve-se deixar para o cumprimento da profecia, na sua opinião?
é que não há medida administrativa ou política que vai evitar o cumprimento das profecias. Os políticos, todos os políticos de todo o mundo, o capital econômico de um político é a população. Qual é o político que vai levantar-se contra uma falsa igreja que arrasta milhões e milhões de pessoas, que um político precisa dessas milhões de pessoas a votar nele? Não existe. O político, o capital político de um político, são pessoas. Então, para o político, convém que haja igrejas ou sociedades religiosas ou agrupamentos religiosos que arrastam muita gente, ainda que essas pessoas vão para o inferno. O político não entra nisso. Mas a igreja, cabe à igreja denunciar ou pregar o evangelho, não denunciar, pregar o evangelho verdadeiro e mostrar que o falso profeta, os falsos, o anticristo, introduziu dentro da igreja muitos falsos pastores e falsos profetas. A igreja, a sociedade deve acautelar-se. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz. Todos nós devemos estar atentos a esses eventos, esses acontecimentos espirituais. Porque isto mostra manifestamente ou abertamente que os tempos estão quase a terminar. Há normas, há leis, por exemplo, em Moçambique está-se a discutir a elaboração de uma lei da liberdade religiosa, em que há alguns procedimentos que estão colocados lá, que para abrir uma igreja é preciso um número X de... Quer dizer, há um aperto muito forte que está-se a fazer. Mas esse assunto só vai prejudicar apenas aos crentes verdadeiros, porque os falsos, eles podem trazer consigo dinheiro, porque isso é uma das características que simboliza a falsa igreja. Vão trazer consigo rios de dinheiro, e eles chegam, colocam o dinheiro. No dia seguinte, tem milhões de pessoas a formar bicha, a escrever-se como membro da igreja. E no terceiro dia, estão a registrar-se essas falsas igrejas. Isto convém que aconteça para que o mal seja conhecido, porque é preciso as pessoas conhecer o bem e o mal. E o mal hoje está manifestamente aberto. Eu repito, acautelai-vos para que não se deixe enganar com os falsos profetas, falsos pastores, falsos apóstolos, falsos obreiros. E eu, quando digo falso, estou a dizer pessoas que fazem coisas em nome de Jesus, fazem coisas semelhantes a verdadeiras coisas, mas que o fundo deles, a mensagem deles, é para o seu próprio enriquecimento. Vamos passar para uma outra matéria. A nossa realização já se adiantou, colocando ali o nosso tema, que é o lançamento entre os dias 24 e 25 por parte do Conselho das Religiões, a Plataforma Nacional sobre Mulheres, Paz e Segurança. De onde veio a ideia e qual é o objetivo? Bom, em princípio, no ano passado, dia 30 e 31 de janeiro do ano passado, realizou-se a primeira cimeira sobre a paz e segurança. Aliás, sobre a paz e reconciliação na cidade da Beira, em que tínhamos o lema de junto, orando e dialogando pelo Moçambique. Nesta perspectiva, nesta cimeira da Beira, produziu-se uma declaração, aquilo que chamamos de Declaração da Beira, que dentre vários assuntos da Declaração da Beira, consta lá a criação, o lançamento, a criação da Plataforma da Mulher, Paz e Segurança. O fortalecimento do engajamento da mulher no processo de democratização e a sua inserção no poder, na esfera de tomada de poder. Então, estamos a materializar aquela que é a Declaração da Beira. No dia 24, 25 deste mês, próxima semana, mês de abril, vamos fazer o lançamento da
Plataforma Nacional da Mulher, Paz e Segurança. O que que lá vai se tratar? São muitos assuntos, mas deixa-me dar um cheirinho. Um dos assuntos que vamos tratar, que vai ser abordado lá, é a valorização da própria mulher. A mulher precisa de perceber que ela é uma pessoa muito importante. Vou dar três exemplos para explicar o que é isto que estou a dizer. Vou falar no contexto político, religioso e social. Deixa-me ir primeiro pelo contexto social. No contexto social, a mulher, ela sendo uma mãe, a mulher sendo aquela figura que traz a vida humana na sociedade, a sociedade despreza e humilha a mulher. Vamos dar, quero dar um exemplo. Se você ver agora, deixar passar na música, alguns músicos, você vai ver mulher nua, mas semi-nua ou semi-nua, mas o homem não, bem vestidinho e decente. Isto porque o homem quer destruir a mulher. A mulher, se você sai aqui na rua, há de ver toda, quase toda mulher. No passado, as mulheres, que os mais jovens, copiavam o modelo de vida aos mais velhos. Mas hoje, são as mais velhas que copiam o modelo de vida às mais novas. Ficou invertido. Você vai apanhar jovens aí, meninas, quase seminuas, e você vai ver mamás também na mesma onda. Isso significa que a sociedade não valoriza a mulher. A sociedade está a lutar para destruir aquele que é o valor social da mulher. Deixa-me pensar consigo rapidamente no contexto. Estou dando alguns exemplos. No contexto político moçambicano. Em Moçambique, mais de 50% da população são mulheres. E essas mulheres, mais de 50% das pessoas com idade ativa eleitoral são mulheres. E essas pessoas, quando chega o tempo de votação nos partidos políticos, a candidatura se faz, as candidaturas internas, as mulheres já não aparecem. Essas mesmas mulheres, que são a maioria, elas nos lugares de tomada de decisão. E tem graça. Sabe quem vota? São as mulheres. É a maioria. É ela a mulher que não vota na sua própria lista. Só para elucidar, o Partido Frelimo, que é o partido mais, historicamente mais antigo, nas eleições internas do Partido Frelimo, teve 27 candidatas para as eleições autárquicas. Estou a falar das eleições internas dentro do partido. Uhum. Mas das 27, que as mulheres são a maioria das votantes, só passaram 7. As 20, elas, mulheres, não votaram nelas. Caíram. Por quê? Mas não são os homens, foram as mulheres que penalizaram as outras. No partido Renamo, que é o segundo partido maioritário, não houve nenhuma mulher que se candidatou. Pesa Renamo diz ser um partido democrático. Mas a questão de mulheres, quem sabe do seu envolvimento da mulher? MDM teve 3 mulheres. E essas mulheres, algumas que constavam nas listas dos partidos como deputados, apareceram décimo primeiro para baixo lugar. Por quê? Mas elas, são eles a maioria votando. Por que a mulher? Ela não luta para buscar o seu próprio espaço dentro dos partidos. Este é o segundo ponto. Deixa-me ir para a sociedade religiosa. A sociedade religiosa, Deus no princípio criou a mulher. Criou o homem e a mulher. O homem, a mulher, como auxiliadora, como assessor do homem. Está a perceber? Você não pode procurar um assessor para si, que sabe pouco em relação a ti. Quer dizer, que sabe que ele é menos instruído em relação a ti. Se procura um assessor, significa que essa pessoa está mais habilitada, tem mais conhecimento nesta área específica.
Então Deus, Deus colocou a mulher como auxiliador do homem, significa que Deus sabe que a mulher é mais competente que o homem. E como é que esta plataforma faz com que a mulher descubra? Eu digo mais, ainda, deixa-me referenciar um pouco ainda para chegar ao dia de hoje, para voltar a explicar, responder a tua questão. A mulher, hoje, Deus, o homem, o mesmo homem, ele penaliza a mulher, mete na cabeça da mulher que ela não tem valor, não tem validade. E olha, quer dizer, isto estou a falar no contexto religioso. Vamos ver. Nas igrejas, as igrejas penalizam as mulheres. Não consagram as mulheres em lugares semeiros. Colocam mulheres subalternadas. Aí, em algum momento, sem falar, sem direito à palavra. E eu faço a pergunta. E desafio todos os pastores, todos os líderes. Olha, se Deus, no princípio, fez o homem e a mulher para governar junto, será que Deus tinha enganado? Não sabia que a mulher era inferior ao homem? Se Deus, na ressurreição, foram as mulheres que foram dito pelo anjo, vão anunciar aos discípulos de Jesus para se encontrar com ele na Galileia. Isto estamos a falar do Evangelho, anunciar a ressurreição de Jesus. Deus anunciou as mulheres, não os homens. E por que os homens hoje dizem que a mulher não pode anunciar o Evangelho, não pode liderar, não pode? Este é uma mente machista. E o homem, infelizmente, a mulher ainda não descobriu. Cegamente aceita isso. Porque no dia que a mulher descobrir, vai desafiar os clérigos, dizer não. Vamos ver o que a Bíblia diz. Vamos analisar o que a Bíblia diz. Porque imagina um exército que metade do exército vai a uma guerra. E metade do exército é excluída. Olha, este trabalho do Evangelho é uma luta contra os poderes do inferno. Então metade desses exércitos que são as mulheres estão excluídos de estar envolvido na estratégia, no engajamento. A mulher não pode ensinar. A mulher não, quer dizer, até igrejas discrimina, escraviza a mulher. Mas também isto tem uma resposta. No princípio, lá no Jardim do Éden, a inimizade foi colocada entre a serpente e a mulher. Deus disse, vou colocar a inimizade entre você, mulher, e a serpente. E a tua semente é da serpente. Significa que esta luta de subalternar a mulher, vem desde a antiguidade. A mulher precisa ela de perceber que este é um plano do maligno em querer ver a mulher subalternada. E ela, com toda humildade, repito, ela deve trabalhar com seu parceiro homem para mostrar que ela, a mulher, precisa de ser engajada e envolvida nos processos do Evangelho. E essa mulher é prestável ao Evangelho. Se não fosse prestável, Deus não teria dado instruções à mulher para anunciar. As primeiras pessoas a anunciar o Evangelho foram mulheres. Sim, Sr. Albino, eu perguntava antes, como é que esta plataforma vai fazer com que a mulher diga-se, acorde para... É precisamente por causa disso que estamos a levantar esta plataforma da Mulher, Paz e Segurança. Em que mulheres vão discutir sobre si mesmo, falar da sua própria vida com os seus parceiros, mostrar, levantar essas questões tão importantes e pertinentes às mulheres, para que elas possam dizer, ó mulheres, chegou o nosso tempo, vamos acordar, vamos negociar com os nossos parceiros o nosso espaço, para que nós também possamos ser valorizados. E nós temos que fazer o uso do poder que nós temos. Primeiro, a mulher tem um poder de influência. Só
sobre a sua família, sobre a sociedade, sobre a igreja, sobre tudo. Você vê, em todos os cantos é a Maria a mulher. É na sociedade a mulher é a Maria, é na família a mulher é a Maria, é na igreja a mulher é a Maria. Até nos falecimentos a mulher é a Maria. Oh, meu Deus. Ainda a mulher chegou o tempo dela dizer, olha, mulher, acorda, faça uso que você tem. Faz o uso do poder que você tem. Deus deu-te um poder. Faça uso. Esta plataforma há de ser uma plataforma em que vai discutir questões da segurança. A mulher, ela promove a segurança na família. Olha, se o homem, se nós os outros temos um diferendo político ou qualquer coisa, o homem é mais simples de dizer, olha, eu vou à guerra. Isso não posso tolerar. Mas a mulher não. É reconciliador. É a pessoa que traz a paz. Lembra-se que até no julgamento de Jesus, foi uma mulher que foi dizer ao Pilato, não tenha caso com este homem santo. Foi a mulher. A mulher é mensageira de paz na família. O marido pode ter brigas com todos os filhos, com o filho, dizer, já não quero ver este filho, aqui na minha casa não precisa. Mas é a mãe que é reconciliadora. A mulher, ela é que traz a paz na família, na sociedade. Esta mulher precisa de estar envolvida em todos os processos políticos, incluindo o processo de desmilitarização e reintegração social. Como esse programa vai chegar nas mulheres? Este assunto vai ser discutido. Haverá várias plataformas lá que vão discutir esse assunto. Haverá grupos que vão cuidar do assunto de reintegração. Como que a mulher pode ser envolvida no processo de reintegração? Haverá grupo em que vai trabalhar o assunto do envolvimento da mulher nos órgãos de tomada de decisão. Aí a mulher vai estar envolvida, essa plataforma vai discutir esse assunto, incluindo a questão do envolvimento da mulher no processo de democratização, observação eleitoral. Todos esses processos, observação a partir do recenseamento, campanhas e apuramento final, esta plataforma vai discutir esses assuntos. Também haverá uma outra plataforma que vai discutir assuntos ligados sobre o empoderamento econômico da mulher. Como que a mulher pode trazer o desenvolvimento familiar, social e comunitário? Então, esta mulher vai estar envolvida, essas plataformas todas estarão lá. Dentro desses dois dias, haverá lá vários tratos. Estamos a contar com várias personalidades que hão de vir também contribuir com suas experiências, seu saber, vindo dos Estados Unidos da América, da Colômbia, da Suécia, da Finlândia, em todo o mundo quase, estarão lá. E esses facilitadores nacionais, acadêmicos, diplomatas, religiosos, mulheres de várias plataformas. Então, tudo isso essa nata moçambicana, nesses dois dias, ali no Hotel Afrene, estarão concentrados para discutir a vida e como que a mulher pode contribuir para o desenvolvimento desta nação. Pois bem, Sr. Albino, nos dias 24 e 25, o Conselho das Religiões vai lançar a Plataforma Nacional sobre Mulheres, Paz e Segurança. Já foi explicado aqui de onde veio a ideia e qual é o objetivo, que é essencialmente empoderar a mulher. Acabou falando aqui, quando fazia menção à questão do empoderamento da mulher, sobre a sua participação nos processos eleitorais. Esse é o próximo tema, mas um processo eleitoral está à porta e desta vez é um pouco mais complexo. É um processo eleitoral que, para além do Presidente e a Assembleia da República, vai eleger também governadores e assembleias provinciais. No processo anterior, que era relativamente mais fácil, nas eleições autárquicas, houve desmandos que chegaram até a colocar em causa a idoneidade de alguns resultados. E o Sr. Albino faz parte da organização Sala da Paz, um conjunto de ONGs que faz a observação destes processos eleitorais. Tendo em conta a complexidade, acha que desta vez há condições para que as eleições sejam mais justas? Em Moçambique, as condições sempre existiram e vão existir.
O que é que falha? O que falha é Moçambique. É a intenção maligna do homem. E eu vou explicar isto. Olha, nas últimas eleições autárquicas, vou dar os dois exemplos. O primeiro exemplo, lembra-se que a quando das candidaturas, houveram candidatos penalizados que eles não puderam participar num processo eleitoral penalizado pelo órgão da administração eleitoral. Infelizmente, repito, os órgãos da administração eleitoral, politizados, eles penalizaram algumas pessoas, alguns cidadãos que tinham direito de concorrer às eleições. Mas qual é a lei invocada? Uma lei em desuso. Uma lei revogada. Mas como convinha a este grupo de cidadãos, este grupo de profissionais, penalizar algumas pessoas, alguns candidatos? Foram buscar até... Porque na minha cabeça, não passa na minha cabeça, que os juristas que eles têm, e jurisdição, não souberam que as leis que estavam em uso, estavam em desuso, estavam revogadas. Mas, pura e simplesmente, foram buscar leis revogadas. Uma coisa revogada significa que já não existe, não tem validade. Mas foram buscar as leis sem validade. E em Moçambique não temos direito retroativo. E não temos direito retroativo. A menos que se beneficie o cidadão. Neste caso, nesse cidadão foi beneficiado. Então, penalizaram alguns candidatos. Estou a falar dos órgãos de gestão eleitoral. Em que o Conselho Constitucional veio dizer publicamente que aquelas leis usadas estavam revogadas. Mas em tempo útil, o Conselho Constitucional se pronunciou. Também o Conselho Constitucional não deu recadinho aos órgãos de administração eleitoral. Porque no mínimo devia ter mandado um recadinho. Olha, vão consultar estes. Pura e simplesmente calou-se. Para depois vir dizer, olha, isto aqui, a lei foi revogada pelo estes. Será que eles não sabiam? Intencionalmente fizeram aquilo. E isto, imagina, num ponto geral, vai criar problemas. A sociedade civil... Então, significa, literalmente, que os órgãos de gestão eleitoral são os problemáticos de Moçambique. Buscamos o exemplo de Marromeu, em que todos nós assistimos aquele espetáculo barato. Então, meu Deus... Se nós queremos eleições livres, justas e transparentes, credíveis e aceitáveis, os órgãos da administração eleitoral devem agir pura e simplesmente como profissionais na sua ação. Nas deliberações, eles podem agir como políticos, perfeito, mas quando se trata de materialização, eles devem agir e também os juristas nesses órgãos devem agir como juristas. Para, em nome da paz, para que Moçambique não entre num conflito. Imagina aquela situação, eu me lembro que até houve ameaças de alguns partidos, de um partido, o partido Renamo, sobre a questão do Marromeu, sobre a questão de Matola. Imagina se a situação for em Marromeu, o Renamo chegou a ameaçar que ninguém ia tomar posse. Posse. Agora imagina numa situação em que esse tipo de situações ocorrem ao nível nacional. Isso é grave. Os órgãos da administração eleitoral, eu faço um apelo especial para que eles sejam, agem e pautam pela transparência, pela isenção, pela imparcialidade. Temo que profissionalismo. Temo que esta falta de idoneidade, em algum momento, como refere, dos órgãos eleitorais e outros órgãos que devem velar por eleições justas e transparentes, acabe atrapalhando o processo de paz que está a viver no país? Evidentemente sim. Por isso nós apelamos
aos órgãos da administração eleitoral que também devem trabalhar com toda a sociedade para a manutenção da paz, para tornar as eleições credíveis e aceitáveis. Porque uma coisa é ser credível e não ser aceitável. Mas as eleições têm que ser justas, transparentes, credíveis e aceitáveis, para que todos os concorrentes possam dizer, o perdedor possa dizer, perdi justamente. O vencedor diga, eu venci justamente. A sociedade civil tem mostrado que tem uma força e papel importante para a garantia de eleições justas, livres e transparentes. Como é que a sociedade civil deve se posicionar nestas eleições que vão ser mais complexas e é pela primeira vez que vão acontecer eleições do género no país? Só para dizer que a Sala da Paz está a preparar um número muito grande de observadores, cerca de 15 mil observadores nacionais. 15 mil observadores nacionais. O Conselho das Religiões vai observar o processo, ou está, vai observar o processo que está em curso de atualização dos cadernos eleitorais, vai observar as campanhas eleitorais, só observa esses, ou atualização dos cadernos. Em cada distrito, vamos ter 3 a 6 observadores. Na próxima etapa, vamos entrar com uma coisa mais ou menos de 3 mil observadores. Estamos a contribuir para a Sala da Paz. Então, várias organizações da sociedade civil estão a trazer vários observadores na Sala da Paz. Para que haja uma maior coordenação, não desperdício de recursos, haja maior fiabilidade de mensagem. Então, toda esta sociedade civil que vai entrar desta vez com o maior número de observadores nacionais, é, tudo concorre para assegurar para que haja maior aceitação da parte dos políticos. Olha, os políticos já nos contactaram, nós como Conselho de Religiões, que pediram-nos para podermos contribuir com a nossa observação, com as nossas informações transparentes, credíveis, imparciais, de forma que todos os políticos possam aceitar uma palavra vinda dos líderes. Então, para tal, os líderes religiosos têm que ser imparciais. Os líderes religiosos têm que ser cada vez mais imparciais e cada vez mais transparentes. Então, é aí que estamos a mobilizar toda a sociedade religiosa para maior envolvimento neste processo de observação, acompanhando a observação do recenseamento das campanhas eleitorais, até o programa final, a divulgação, e incluindo de criar debates nas mesas redondas de debate sobre problemáticas que terão surgido ao longo deste processo. E quero terminar essa parte dizendo que as confissões religiosas, mais uma vez, estão prontos a continuar a fazer o que têm vindo a fazer, que é resolver conflitos em pequena e média e grande escala. Possam mediar os conflitos. É daí que nós, como Conselho das Regiões, temos um plano de reconciliação, diálogo e reconciliação nacional. Promoção de um diálogo permanente com vista a termos uma reconciliação efetiva, não uma reconciliação das lideranças lá no topo e embaixo estar a incubar-se o conflito. Então, a reconciliação, se ela tem assenta na comunidade, os líderes não podem criar a situação de conflito. Selbino, muito obrigado pela sua presença. Estivemos aqui com o Sr. Albino, que é representante do Conselho das Religiões e que também falou na representação da Sala da Paz. E assim fizemos o nosso último notícias da Hora 11, nesta sexta-feira santa, dia de tolerância de ponto em todo o país. Muito obrigado e até à próxima.